E aí, meninos, tudo jóia? Estamos eu aqui, eu e o Dominique, e vendo que o Marcos está procurando o Brumac, porque. Opa! Caramba, já encontramos. Não, peraí. É, o Marcos teve uma ideia sobre esse Brumac. É o seguinte. Eita, pegaram o Dominique já. Nós temos que atirar nas armas do Brumac. Nas armas da mão. Do braço ali, né? Já pegaram o Dominique, né? Então. Vai ficar meio difícil eu ajudar ele agora. E. Ver qual é a ideia do Marcos. Epa, peraí. Sobre. Em relação à energia elétrica que nós estamos precisando. Vamos ver o que a gente vai fazer, né? Por enquanto a gente vai destruir as armas do bicho aqui. Não vai ser bolinho não, cara. E vocês viram que tem um troika na parte de cima. Opa, caramba. Na parte superior ali da cabeça do troika. Eita, acertei a outra parte. Que é? Ah, as pernas. Peraí. Ai, Cacilda. Ai, caramba. Peraí. Pra que lado que eu vou, caramba? Eu acho que eu tô muito perto desse bicho, meu. Peraí. Tomar cuidado que. Esses foguetes aqui, se eu correr, é dose, né? Tem que esperar a hora certa. Ai. Lá vem o bicho, lá vem o bicho. Ai. Vamos agora, seja o que Deus quiser. Não vai dar pra te ajudar agora não, Dominique. Eita. Tô vendo? Acertar o pé do bicho, vamos ver o que que acontece. Eita. Peraí. Oh, caramba, não aconteceu nada não. É a perna ou o pé? Peraí. Vai. Aguenta aí, Marcos. Ah, é o pé. Ah, atirando o motorista? Tô conseguindo ver ele. Ah, não. É o que faltava, né? Acabar a munição, né? Putz, grilo. Ah, meu Deus. Vamos usar essa arma aqui. Seja o que Deus quiser. Cadê o motorista? Cadê o motorista? Ele fica nessa parte aí, mas eu não tô vendo ele direito ainda. Ah, isso. Vai recuando. Passei perto. Perto de uma caixa de munição, mas. Ali. Deixa eu ver se eu pego. Ah. Desgrama. Eu vi o cabecinha do cara mexendo ali. Eita. Mais uns tirinhos e a gente. Eu acho que a gente consegue pegar esse cara. Mais tiro no pé. Ah, ali. Peguei. Eita. Vamos embora. Ah, essa era a ideia. Puta. Oh, Cacilda, hein? É, uma ideia de doido, mas deu certo, né, Marcos? Bom. Opa, retomamos a energia.
Cacilda. Pegar o trem em movimento? Jump on a moving train and try to recapture a bomb. This day just keeps getting better and better. Tá bom, meninos, até o próximo capítulo. Fui!